Salve, salve, aluna e aluno. Quem é que tá aqui na área? Tio Aprígio, fazendo aquela perguntinha básica, fofinha. Tem aluno aí? Eu espero que sim. Já vou pedir para a produção ir logo para o nosso próximo slide, porque o assunto de hoje é de grande importância para todos. Então, se liga, presta atenção e já abre essa imagem aí, por favor, produção, para que a gente não perca tempo. Então, o nosso eixo é vida e evolução. Qual é o nosso objeto do conhecimento barra conteúdo? As infecções sexualmente transmissíveis, a IST ou ISTs. Qual a habilidade que a gente espera construir e edificar com você? É compreender que as infecções sexualmente transmissíveis, ou IST ou ISTs, são causadas por vírus, bactérias ou outros organismos, como fungos e protozoários. Elas são transmitidas principalmente por meio do contato sexual, oral, vaginal e anal, sem o uso da camisinha masculina ou feminina, os famosos preservativos, gente, com uma pessoa que está infectada. Volta aqui comigo, por favor, produção. Essas informações que já se encontram aqui nesse preâmbulo da nossa aula já vão com certeza ser um grande norteador para o que a gente vai justamente hoje falar. Então, presta atenção, porque tem a ver com a tua qualidade de vida. Quem se ama, se cuida. Dados são importantes, informações são importantes, conhecimento é tudo, conhecimento é poder, poder de transformar a nossa história. Mas, acima de tudo, a mudança de comportamento é a prova cabal de uma coisa que eu acho que é relevante para a gente, que é a aprendizagem. E conhecer o que são as ISTs, com certeza, a melhor arma de prevenção contra elas. Perfeito? Então, por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide e vamos entender. Eu acho que essa informação ela é muito relevante, ela é muito importante para a gente compreender as IST, tá? Que seria o quê? A nomenclatura atualizada, antigamente era chamada de quê? De DST, que eram doenças sexualmente transmissíveis. Passou-se a ser usado IST, que significa infecções sexualmente transmissíveis. Volta aqui comigo, por favor, produção. Talvez você possa estar se perguntando, mas Aprígio, por que isso? Simples. Porque geralmente quem tem a infecção necessariamente não precisa estar manifestando a doença, não precisa estar manifestando o sintoma, pode estar de forma assintomática, sem ter nenhum tipo de relação no primeiro momento, de forma visível, de forma cabal, que a gente possa dizer assim, essa pessoa está doente. Mas necessariamente eu posso dizer para você, isso é um grande perigo, porque essa pessoa com certeza ela não pode estar com a doença, mas ela está transmitindo a infecção, que depois, com certeza, terá tudo para evoluir para um quadro patológico, para a doença. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide, para que a gente não perca muito tempo. E aí eu não poderia deixar de destacar quais seriam as principais IST. E lembrando, gente, que eu não tenho uma pretensão nenhuma aqui de abarcar todas elas. Eu até te convido, eu até te chamo para tu gerar em você uma inquietação para que você seja um grande pesquisador do teu conhecimento, para que você tenha justamente essa aprendizagem a partir do momento que você muda o teu comportamento, comportamento esse que vai ser a maior arma para você justamente evitar esse tipo de problema na tua história, na história de quem tu ama. Abre essa imagem aí, por favor, produção. E aí eu vou destacar aqui as chamadas ISTs, que podem ser de ordem bacteriana, viral ou parasitária. E no caso aqui, a parasitária, em destaque, eu tenho a tricomoniase, que é causado pelo um protozoário, tá? Que faz parte do reino protista, o protoctista. Volta aqui comigo, por favor, produção. A nossa aula, né, ela tem que ter uma relação com outros conhecimentos. Aqui também tem um pouco de taxonomia, né? Tem um pouco da classificação dos seres. Então, cabe a gente sempre fazer esse intercâmbio, essa relação que é íntima, que é importante no nosso processo de aprendizado. Então, não tem como a gente fragmentar o conhecimento. O conhecimento, gente, é um grande tecido que está o tempo todo dialogando com outros saberes. Conhecimento, ele tem que ser um conhecimento extremamente complexo, simples, mas não simplista. E aí, volta mais uma vez essa imagem aí, por favor, produção. E aí, eu vou falar das doenças causadas, aquelas que seriam causadas por bactérias ou bacteriana, que no caso aí a gente tem a sífilis, o crânio mole, a gonorreia e a clamídia. Eu vou destacar nesse primeiro momento a sífilis, que é uma doença. Volta aqui comigo, por favor, produção.
que ela é interessante, que no primeiro momento, e é uma doença, gente, que ela já tem, ó, the long, long time. Desde quando a humanidade talvez se formou, é uma doença que está muito presente no nosso dia a dia. Mas é uma doença, gente, que o tratamento dela relativamente é simples, é fácil. Apenas o uso de antibiótico. Só que tem um problema. É uma doença que vem crescendo assustadoramente em adolescentes e jovens adultos. E um dos motivos é o não uso de preservativo na hora que vai ter contatos íntimos. E isso é extremamente importante. O ato de ter esse contato íntimo, propriamente dito, com o teu parceiro e com a tua parceira, cabe o uso, sim, gente, dos famosos e, com certeza, importantíssimos preservativos. Seja ele de masculino, seja ele feminino. E o que é mais interessante, lembre-se que eles são dados gratuitamente pelo SUS. E eu vou abrir entre aspas, grátis não, tá? É pago pelos nossos impostos, mas você tem de forma democrática o direito de ir lá nos postos de saúde e pegar tanto o preservativo masculino quanto o feminino e ter as devidas orientações com relação a isso. E a sífilis, como eu estava falando, é uma doença que, infelizmente, ela tem uma recorrência muito grande aqui no Brasil. É uma doença que geralmente ela, por ela ser no primeiro momento, no primeiro estágio dela, no primeiro contato que você tem com ela não é tão desagradável, tão, vamos dizer assim, tão agressiva, porque ela gera apenas ferida na região da genitália, ferida essa que tem uma borda meio durinha. Mas o segundo momento que você tem com essa doença, ela já se torna um pouco mais agressiva, e no terceiro momento, no terceiro estágio dela, ela pode até causar problemas seríssimos, até mesmo levando a pessoa a óbito. Então, cabe a gente trazer à luz essa problemática. E sem falar que qualquer uma dessas doenças que eu estou falando aqui para vocês, bacterianas, elas são muito, mas muito perigosas para gestantes, porque ela pode causar o chamado aborto espontâneo e malformações congênitas do bebê, desde de uma cegueira até uma hidrocefalia. Então, cabe a gente deixar registrado essas informações, tá certo, gente? Então, fica essa dica e não deixa de considerar essas informações. Outra que eu também gostaria de chamar para vocês é a própria gonorreia. E aqui a gonorreia eu poderia chamar a atenção de vocês porque ela vai ter também um processo infeccioso na região da genitália, tanto masculina como feminina, possivelmente dor ao urinar, prurido, vai ter um corrimento amarelado, lembrando uma tonalidade de pus, ou melhor, tonalidade de pus não, a presença mesmo de pus, por causa da presença da infecção propriamente dito. O tratamento também é feito com antibióticos. Mas cabe a gente deixar registrado, gente, mais uma vez, quer se prevenir contra essas doenças? O uso do preservativo, o uso da camisinha, seja feminina ou seja masculina. E lembrando, gente, parece até que eu estou sendo muito redundante, que eu estou sendo muito repetitivo, mas eu acho que é um momento como esse que cabe a gente reverberar, cabe a gente sempre trazer luz a essa problemática. E aí, abre mais uma vez e eu vou destacar, quando a gente se fala aqui de doenças de ordem viral, eu vou destacar para vocês aqui o HPV, e lembrando a vocês que o HPV é o chamado papiloma vírus humano. E essa é interessante que é uma doença de ordem viral, que volta aqui comigo, que ela está intimamente associada à formação de verrugas. Existem em torno, gente, de 250 sorotipos do HPV. E alguns deles vai causar uma doença que com certeza é uma das. Pode-se dizer que no Brasil, quando a gente fala de câncer e ou melhor ainda, de câncer de colo de útero, tem uma relevância muito grande. Mas a gente vai se aprofundar um pouquinho mais daqui a pouquinho sobre o HPV. Principalmente porque o HPV, gente, tem vacina. O Plano Nacional de Imunidade, o PNI, garante também gratuitamente, entre aspas, porque a gente paga com os nossos impostos, o direito para adolescentes tomar essa vacina. Ou seja, meninas e meninos na faixa etária entre 9 a 13 anos têm o direito a tomar essa vacina. Ou seja, de forma profilática e preventiva, você está com certeza contribuindo para ter uma geração muito mais saudável e livre do problema do câncer de colo de útero. Fica essa informação que eu acho que é importantíssima. E aqui eu não poderia deixar de falar, e quase fiz isso, a herpes.
A herpes é uma doença que também atinge a genital e pode também ter também uma versão que a gente chama de herpes labial. Eu não sei se você já teve oportunidade, eu acho que até a produção já deve ter tido algum contato com isso, e alguém que já chegou para você assim, geralmente com uma espécie de feridinha cheia de bolinha, e a pessoa olha para você e diz assim: "O que foi isso na tua boca?" A pessoa diz assim: "Não, não, foi a aranha que mijou a minha boca." Gente, a aranha não vai usar a sua boca de privada, tá? Isso é herpes. É uma doença que muitas vezes ela se torna oportunista. Por quê? Porque ela basta você ter uma baixa na tua imunidade devido a uma má alimentação, ao estresse, e às vezes até mesmo você levou um sol em excesso e aí você baixou sua imunidade, ela diz: opa, esse é o momento de aparecer. Então a gente vai ter essa versão tanto a herpes labial como a herpes genital, onde vai ter justamente essas bolinhas, que nessas bolinhas, quando estoura, naquele momento dela está bem latente, bem evidente, está cheio de vírus. E aí ela estaria na fase, vamos dizer assim, mais propícia a aumentar o seu contágio e também contaminar outras pessoas. Então, fica essa informação que eu acho que é importantíssima. Tem cura? Não tem cura. Mas tem, com certeza, o uso de medicamentos, tanto no uso tópico quanto no uso oral, para mitigar os problemas. E claro, você ter uma vida saudável, bem alimentado, com menos estresse, é também um garantidor para que ela não se manifeste. E aqui eu não podia deixar de falar também da hepatite, principalmente hepatite B, porque é uma doença que, infelizmente, ela compromete os hepatócitos, ou seja, as células do fígado, que pode levar até a formação de uma cirrose hepática, para depois até um câncer de fígado. Então, tem vacina também para hepatite B, tá? E não posso deixar de falar do HIV, que é o vírus da imunodeficiência humana, que a gente conhece normalmente com um nome, por exemplo, você conhece normalmente a AIDS, que também pode ser chamado de SIDA, que é Síndrome da Imunodeficiência Adquirida. Então, esse vírus ele vai causar no indivíduo a chamada SIDA ou AIDS. AIDS é uma terminologia que está no inglês, e SIDA de forma latinizada, né? Então, Síndrome da Imunodeficiência Adquirida. Uma doença que pode-se dizer que ela é relativamente jovem dentro da literatura médica. Por quê? Os primeiros relatos foram na década de 80. E o que eu acho engraçado, e cabe que eu aprijo aqui trazer para vocês, é que era uma doença que antigamente era taxada como uma doença que estaria associada aos chamados orientações sexuais. Era uma doença que tinha a ver com grupos de risco. Era assim que se pensava, de forma pequena e preconceituosa. Porque uma das piores doenças, gente, do mundo, pode ter certeza, continua sendo o preconceito. E muitas delas estão amarradas à falta de conhecimento. Então, quando a gente fala do HIV, a gente tem que considerar que HIV é um vírus que ele tem a ver com a sua relação com o outro de forma que muitas vezes não tem a preocupação de se cuidar e cuidar do outro. Por quê? Porque aqui não é grupo de risco, mas sim comportamento de risco. Então, quando eu pensar em HIV, ou seja, pensar no vírus da imunodeficiência adquirida e pensar na SIDA ou na AIDS, síndrome da imunodeficiência adquirida, pense não em grupo de risco, mas sim em comportamento de risco. Só para você ter uma ideia, o número de jovens e de adolescentes que contraem todos os anos no mundo a AIDS é gigantesco, é na casa de muitos milhões. Então, cabe a gente ressaltar isso porque é, sim, gente, muito relevante. E cabe também, tio Aprige, aqui trazer luz que há uma diferença entre soro positivo e a pessoa que está na situação que a gente chama de aidético, que está com a AIDS, que está apresentando a doença propriamente dita. Por quê? Ter o vírus necessariamente não quer dizer que a pessoa está com a doença. E o que é mais legal a gente perceber, que um dos fatores que contribui a gente falar isso com muita tranquilidade é porque quando você é diagnosticado precocemente, quando você sabe precocemente, através de testes que cada vez mais diminuem a chamada janela imunológica, onde é detectado o mais rápido possível, você já pode fazer um tratamento que também é disponibilizado pelo SUS. É um tratamento que também ele é gratuito, mas lembre-se, gratuito entre aspas, porque é pago pelos nossos impostos, pelo seu e pelo meu imposto. Então, não desconsidere essa informação. Então, fica essa dica. Quando a gente pensa nessa pandemia causada pelo HIV, que faz com que mais e mais pessoas possam
saber um pouquinho mais sobre a problemática da AIDS, lá na década de 80 a gente tinha o quê? A gente tinha um grupo de pessoas que vivenciou, viveu isso de uma forma triste, extremamente preocupante. Hoje, devido ao tratamento, devido a todo o conhecimento médico que a gente tem, praticamente quem tem um problema com a AIDS, com HIV, faz o uso dos coquetéis, faz o uso dos AZTs da vida e consegue ter uma vida quase normal. Agora, vê só, gente, eu estou dizendo aqui uma vida quase normal, porque você vai ter que ter a consciência de que você vai ter que usar durante toda a sua história, toda a sua vida, esses medicamentos. E é um preço muito alto a ser pago. E que pode ser evitado com a informação, que pode ser evitado com a mudança de comportamento. Reiterando mais uma vez, sexo seguro é justamente a primeira palavra que deve entrar como palavra de ordem para o que a gente está falando aqui. Mais uma vez, falando do uso do preservativo. E lembre-se, gente, fazer exames, fazer testes periodicamente. Se você faz parte daquele grupo que eu falei, grupo do quê? Grupo de risco? Não. Mas daquele grupo que faz parte de comportamento de risco. Se você faz parte dessa construção de pessoas que não se cuidam e que não tem um devido olhar crítico com relação à tua qualidade de vida, é interessante que você pense nisso com muito mais critério, tá certo? Então lembra, não existe grupo de risco, mas sim comportamento de risco. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide. Prefeito, vamos lá. Por favor, meu queridão, abre essa imagem aí. Como evitar as ISTs da vida? Então, ó, use preservativo feminino ou masculino em todas as relações sexuais. A gente está apenas sendo redundante, né? A gente está apenas reiterando, né? Faça pré-natal durante a gravidez. É importantíssimo. Mamães, futuras mamães e mamães, fazer o exame pré-natal é importantíssimo, porque ele vai lá, com certeza, dar luz, vai trazer evidências se você teve ou não contato com algumas dessas doenças. E, com certeza, precocemente, vai ser importantíssimo para você e para o seu futuro bebê. E aí, ó, vacina-se contra a hepatite B e o HPV. O Plano Nacional de Imunização, que foi criado em 1973, garante para todos a vacina contra o HPV e a hepatite B. Fique essa dica, gente. Fique essa informação e não deixa de considerar ela. Não use ou compartilhe agulhas e seringas e objetos cortantes. Principalmente quando a gente pensa em hepatite, pensa em AIDS. E, claro, muitas outras. Se informe sobre políticas de testagem do sangue. Mais uma vez eu digo para vocês. Nós temos uma... O Brasil. Volta aqui comigo, por favor, produção. Quando a gente pensa no Plano Nacional de Imunização, quando a gente pensa de uma cadeia capilarizada com relação a esse tipo de, vamos dizer assim, de benefício que é dado para a sociedade, esse tipo de política de saúde pública, o Brasil é uma grande referência mundial. O Brasil, ele é admirável. Você pode até estar dizendo, mas poxa, Prisma, mas houve alguns retrocessos em alguns aspectos. Não, a gente não vai entrar nessa seara agora aqui. O que eu quero dizer para você é que o Brasil ainda continua sendo um bom exemplo de políticas públicas, de saúde pública, que com certeza faz com que toda a sociedade ganhe, porque há um impacto gigantesco no custo de hospitalização, no custo que vai ter para aquele sujeito que poderia ter evitado a doença, ou melhor, para aquele sujeito que se garantiu que ele não está doente, se estivesse, se tratou precocemente, de uma forma muito mais tranquila. Fica essa informação e não esquece disso, gente. Lembre-se, o objetivo da gente aqui é tirar você do reino da necessidade para o reino da liberdade, para que você seja um sujeito emancipado criticamente. E aí, ó, realizar exames periódicos. E principalmente, deixa eu fazer aqui uma pequena observação. Volta aqui comigo, produção. Se você é um profissional do sexo, é interessante, gente, que essas pessoas que têm um comportamento, e aí entra essa ideia, esse comportamento de risco, porque é um profissional que tem, como eu falei, um comportamento que faz com que você se exponha muito mais à possibilidade de pegar uma IST, é interessante que você faça esses exames. Mas quando eu digo isso, não é só para esse grupo,
É para todos os grupos. Porque é sempre bom o quê? Prevenir através do conhecimento, através da informação. Por favor, professor, vamos para o nosso próximo slide. E aí é aquele momento que vocês já devem imaginar. Produção, por favor, nosso próximo slide. Acho que agora sim, você tinha dado uma travadinha. Que é o momento que você precisa saber. Então eu gostaria, nesse momento que você precisa saber, trazer mais uma vez luz a uma temática que a gente já falou, de uma IST que a gente já falou, mas que eu acho que ela tem uma relação muito importante para gerações futuras. E que vai com certeza impactar a sociedade, não só hoje, mas como amanhã. Por favor, produção, o nosso próximo slide. E aí, falar justamente sobre a vacinação contra o HPV, que é o papiloma vírus humano. 90% dos cânceres de colo de útero é causado por quem, gente? Pelo papiloma vírus humano. Há tratamentos de uso tópico? Sim. Mas olha, gente, como eu estava falando anteriormente, são 250 sorotipos do HPV. Deles, alguns causam câncer de colo de útero. Então, quando eu penso em câncer de colo de útero, 90% tem relação com HPV. Agora, imagina você pensar, vislumbrar, que existe uma vacina para evitar esse tipo de câncer. Veja que coisa massa. Eu posso dizer com muita tranquilidade, gente. O HPV é um vírus que vai levar a pessoa a desenvolver um tipo de câncer que hoje tem vacina, que hoje eu posso dizer que eu vou ter a possibilidade de não ter o encontro com esse agente patológico, com essa entidade patológica. Perfeito, gente. E aqui, ó, vacina é segura e eficaz, como diz aqui na campanha. Ó. Para se prevenir, é preciso tomar as duas doses da vacina. E aqui, ó, proteja o futuro de quem você mais ama. E aqui, gente, por fim, eu não poderia deixar de relatar aqui, ó, prevenir e controla o câncer do colo de útero. O quarto principal causa de morte por câncer em mulheres no Brasil. Quando você pensa em morte de mulheres por causa do câncer, ela é a quarta causa, ou seja, o câncer de colo de útero é a quarta causa. Então, quando eu penso que o HPV tem uma relação íntima com esse tipo de câncer, e eu posso evitar o HPV, e consequentemente eu poderei evitar esse tipo de câncer. É uma matemática simples, gente. É um olhar simples para toda essa equação, que quando eu não tenho esse olhar crítico, ele é extremamente danoso para a saúde de quem eu amo. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide, que é nada mais nada menos que aquele momento que a gente diz que é um resumo, uma espécie de revisão. Então, as infecções, abre essa imagem aí. Isso, perfeito, produção. As infecções sexualmente transmissíveis, ou ISTs, são infecções causadas por vírus, bactérias ou outros micro-organismos. Que aí a gente falou fungos, protozoários, tá? No caso, a candidíase, um exemplo de um protozoário. E no caso do fungo, a gente tem a candidíase, tá? Então, para que você não tenha dúvida, quando eu trabalho a ideia das ISTs que podem ser de ordem viral, bacteriana ou por micro-organismo, a gente tem tanto por ordem de fungos ou pelo problema de protozoários. Então, fica essas informações que são relevantes. Abre essa imagem de novo aí, por favor, produção. São transmitidas principalmente por meio de contato sexual, seja ele oral, vaginal ou anal, sem o uso de camisinha masculina e feminina. Eu sei, gente, você pode estar dizendo, mas sempre isso, porque faz a diferença sim, com uma pessoa que esteja infectada. A transmissão de uma IST pode acontecer ainda da mãe para a criança durante a gestação, o parto ou a amamentação. Volta aqui comigo, isso é importantíssimo a gente ressaltar. Veja que coisa interessante. A mãe também ela pode ser uma grande atravessadora para justamente contaminar o seu futuro bebezinho. Ou seja, contaminar o bebezinho aonde? Principalmente na hora do parto e na hora da amamentação. Então, cabe a gente ressaltar, por exemplo, gestantes, mulheres, que ao descobrirem, por exemplo, que tem o HIV, que são soro positivo, elas têm que ser feito um tratamento preventivo, ou seja, um pré-natal muito rigoroso com o uso justamente de coquetéis de medicamentos que vão fazer com que o seu futuro bebezinho, que a sua futura prole, nasça sem ter o problema da doença. Então, cabe mais uma vez aqui a gente ressaltar
a necessidade do quê? Do pré-natal. Perfeito, gente? Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide. Abre essa imagem aí, por favor. Já vou pedir para a produção voltar aqui comigo. Perfeito. Nosso próximo slide, produção. E já vou deixar aqui registrado com letras garrafais. Todo e qualquer gasto de energia aqui tem um objetivo. É você. E claro, para a gente não deixar de esquecer que nós não viemos aqui para construir muros, mas sim para construir pontes. Tchau, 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 tchau. Beijão.